prestemos homenagem com um minuto de silêncio. Podem sentar-se, por favor. Há um ditado chinês muito interessante. Pergunta-se: por que é que as pessoas foram criadas só com uma boca e dois ouvidos e duas orelhas? E os chineses dizem: é porque as pessoas devem ouvir mais, aprender mais e falar menos. Eu sei que não é fácil. Nunca fui professor, nunca fui bom mediador na construção de conhecimentos. Eu sei que muitos dos presentes têm uma experiência longa de transmitir os conhecimentos aos nossos alunos, mas eu sei também que não é difícil mudarmos o paradigma se nós quisermos falar de qualidade de professores. Se nós quisermos realmente investir na qualidade de professores, se nós quisermos realmente ter um impacto positivo no nosso sistema educativo através da qualidade de professores. Bem-haja a todos os professores, mais uma vez, os meus parabéns e, como sempre dizem, a luta continua.